minha, vamos agora para artes. E o que a gente vai ver em artes hoje? Nós vamos na página 15, onde o tema é criando sons. A gente sabe que em qualquer superfície que a gente encostar, nós iremos fazer uma produção de som. Seja quando a gente mastiga, óbvio que é de boca fechada, mas ele vai fazer um barulho. Se a gente pega uma fita, ela vai fazer um barulho. Bom, qualquer objeto que nós encostarmos, ele vai fazer barulho. Então, como nós vimos na página 13, que o grave é quanto mais baixo e agudo quanto mais alto. Então, a gente desce, é grave, sobe, é agudo. Então, o que a prof vai querer de vocês? Olha só, o jogo agora é que vocês são os compositores. Ali na página 15 tem um espaço para vocês realizarem a atividade. O jogo agora é eu sou o compositor. Forme um grupo, vocês podem fazer solo, carreira solo dessa vez. E compõe um pequeno um trecho musical. Ali ele pede para usar a flauta de embolo. Mas vamos fazer o seguinte, vocês vão usar qualquer instrumento que vocês tiverem em casa. Se vocês têm violão, se vocês têm pandeiro, se vocês têm flauta, se não tem instrumento, pode usar qualquer coisa que vocês tenham em casa. Eu já vou mostrar para vocês umas opções aqui. Registre no quadro a seguir utilizando as linhas do jogo da mensagem secreta. Então, vocês vão desenhar com base nessas linhas aqui, o que é grave, desce, o que é agudo, sobe. Vocês vão criar uma música. Então, assim, como é que a prof disse que vai ter opções? Tem o meu penal. Vou fechá-lo, será que... Tenho um potinho com líquido. Esse deu baixinho, mas eu tenho esse. Tenho um potinho de maquiagem, um pincel. Pode ser com qualquer objeto que vocês têm em casa. Pode ser só no batido da mão, em cima de uma mesa, pode ser com uma caixa de sapato, pode ser com qualquer instrumento que vocês têm em casa. O objetivo é que vocês sejam criadores de sons. Vocês que irão criar uma música, serão compositores. Até porque ele fala criando sons. Para criar um som, a gente pode usar qualquer coisa. O barulho da boca. Quem sabe fazer aqueles barulhos diferentes com a boca? Estralar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, qualquer lugar que vocês encostarem, vocês podem estar fazendo barulho. Então, vocês vão criar sons e representá-lo aqui, fazendo a utilização das linhas. O que for grave, opa, o que for grave, o que for agudo. Subir. E descer, ok? Bom, turminha, façam as atividades, qualquer dúvida, chamem a prof, usem a criatividade, se não tiver instrumento, usem qualquer objeto que vocês tiverem em casa. Ou o nosso próprio corpo, certinho? Beijos e até mais!